Olá, tudo bem? Oi, Tudo bem? Como que você tá? Saúde física e mental, hein? Que agora não é só mais a física, a gente precisa estar bem mentalmente, né? Tudo. Isso é importante, porque eu falo isso porque hoje as pessoas estão depressivas, mas também ansiosas, né? Então, para nós que prestamos serviço, muitas vezes um serviço intelectual, você tem que saber conduzir isso, senão você fica doente. E fica doente mesmo. Fica doente. Legal, conta comigo, mais que um professor ganha um amigo, quero o seu bem, quero o seu sucesso. Tô aqui para te ajudar, para te proteger, com muito respeito, tá bom? Muito carinho. Que legal. A TV Cresce, eu já gravo, vai para 10 anos. A TV Justiça foi para 15. O Saber Direito, o artigo 5º. Parece que não, mas a vida passa, né? Por isso a gente tem que ser do bem, blindar a mente. Às vezes a gente pensa negativo. Não pode, afasta isso da gente. A gente sabe que a gente é do bem, a gente sabe quem a gente é. Então, por mais que alguma pessoa tenta tirar você da sua estabilidade mental, não deixa não. Protege, blinda, né? E vai, é. Tem muita gente mal intencionada. Você sabe que teve um cliente que nós cobramos aqui, porque eu fiz uma usucapião para ele, uma regularização de imóveis. Um imóvel de 3 milhões na Lapa, hein? Ele não pagou nada. Ele pediu para parcelar, eu fiquei com dó, com a história triste que ele contou. Fiquei, falei, vamos ajudar, né? Vamos ajudar. Não pagou uma parcela. E aí, na hora que a gente falou, vamos sair, porque você nunca pagou nada, você não quer pagar nada, você não se esforça, a gente está fazendo trabalho aqui. Aí ele falou assim: vou fazer uma macumba pro doutor morrer em 7 dias. Passou os 7 dias, eu não morri, tô aqui. Aí eu dá vontade de falar assim: então faz uma macumba para as coisas melhorarem na tua vida, para você pagar os outros, para ajudar as pessoas, ser honesto, correto com as pessoas, né? Conta comigo, viu? Desculpa a brincadeira aqui, mas a intenção é quebrar o gelo para você conseguir trazer tudo que você precisa aqui, tá bom? Pode, pode sim. Pode ser do jeito que você achar melhor, viu? Fique tranquilo, eu tô aqui para orientar, para te proteger. Mentoria é para isso. Eu faço no Brasil todo online, presencial. E você vai sair daqui com todas as suas dúvidas. Eu vou te proteger. Se precisar corrigir uma peça, fazer a peça na hora, um recurso, uma contestação, um treinamento de uma audiência, sustentação oral. Mentoria é para isso. Você está fazendo a minha pós? A pós de direito imobiliário? Eu oriento fazer primeiro a pós de imobiliário. Por quê? Porque é uma pós que é bem prática, focada na prática do direito imobiliário, mas do mercado imobiliário. Tem muitos alunos meus ali na pós do ESO, da Escola Superior Universitária, que já fizeram uma, às vezes até duas pós-graduações de direito imobiliário, mas estão fazendo e falam: nossa, professor, eu estou aprendendo mais prática que as outras, né? Então você vai gostar muito. É uma pós que ela é rápida, porque ela dura 12 meses, ela é online, tem plantão de dúvida uma vez por mês. E era um sonho nosso, né? Porque as pós que eu coordeno e sou professor, normalmente eles cobram muito caro as instituições. Tem uma instituição que eu não vou falar o nome, cobra 13 mil reais a pós. Então, o meu sonho era fazer uma pós acessível. Ela é 958 até hoje, 958,80, parcelado. Então, é acessível, todo mundo faz. Os mesmos professores que dão aula lá comigo dão aula aqui. Só que a nossa carga horária é até maior, tem plantão de dúvida, então é outro nível, outra qualidade. Na época eu puxaram minha orelha, eu achei que eu ia perder algumas coordenações, né? Perder não, porque a gente não perde nada na vida, né? Eu falo que o que é nosso, que não é, não é. Mas aí entenderam que são públicos diferentes, e deu certo, e essa pós maravilhosa, acho que se não me engano, tá na 13ª turma,
com certificado, homologado pelo MEC, muito legal. Cadastrado direitinho o MEC, tem aí a homologação, tudo bonitinho, parceria com OABs, várias OABs, o Cresce, Inesp, então é fantástico, fantástico. Faz sim, faz sim. Aí depois você faz, né? Você faz a de direito registral, que é mais específica, mais teórica, e tem a de direito civil também, que é bem legal. E tem as outras, os outros professores, que é muito legal também, da Joana Dark, de criminal, para quem atua em outras áreas. Então, legal, fico feliz. E vai lançar, viu? Vai lançar agora a pós de direito. Direito não, regularização de imóveis. Específica. É, essa é legal. Só vai falar de regularização de imóveis. Muitos assuntos, casos práticos. É pagar as contas, né? Verdade. Não, faz os cursos gratuitos, tem bastante curso gratuito. Conta comigo, ganhou um amigo aqui. Mais que um professor, ganhou um amigo. Quero o seu bem, viu? Pode sim. Desculpa, eu cortei você. Essa questão de leilões é uma questão que faltam bons profissionais, né? É difícil, é uma questão difícil. Você quer ver, primeiro lugar, acertar a ação para suspender um leilão, para cancelar o leilão, né? A nulidade é difícil. Tanta gente faz mandado de segurança, e mandado de segurança não serve para nada na prática, né? Lindo na teoria. Na prática tem. Ah, você assistiu os 11 Passos, que legal, que bacana. Calma, faz a diferença, olha que legal. As ações que vão ajudar de fato é a ação declaratória de nulidade ou uma anulatória e muitas vezes o embargo, né, que você já fez, parabéns, doutora, com embargo de terceiro, então arrasou, né? Arrasou. Nesse caso,
Como já foi consolidada a propriedade, vai a leilão. Alguém vai arrematar ou já arrematou. E aí ela vai recebendo esse comunicado, né? O mutuário, se ele não sair naquele prazo estipulado, normalmente é 15 a 30 dias, alguns falam em 60, deram 10, olha só, ainda era menos ainda que o comum, olha só. Aí se ela não sair, mesmo que ela faça uma contranotificação, alguma coisa, o interessado vai fazer o quê? Uma ação de imissão na posse. Para tirar ela. O problema é, tudo bem, a família pode apresentar contestação. A doutora vai apresentar contestação. Mas normalmente os juízes, eles dão o quê? A tutela antecipada, né? E aí é onde a contestação você faz, mas ela perdeu o objeto, a essência, porque já teve, ó, a desocupação do imóvel. Tudo bem, dá para fazer o agravo de instrumento, né, da tutela. Mas é difícil, Mas é só para ganhar só tempo. para ganhar Só tempo. vai fazer Né? o começo, né? E o agravo de instrumento muitas vezes demora tanto para ser julgado que já foi efetiva a emissão, né? Então é uma situação muito difícil, hein? É uma saída interessante que a gente usa às vezes, quando a pessoa não é mutuária, ela é uma terceira porque comprou através de contrato de gaveta, alguma coisa assim, existe uma ação que chama ação publiciana. O que que é essa ação publiciana? É uma ação para obrigar o poder judiciário a obrigar a pessoa a entrar no imóvel de novo. Porque a pessoa, na verdade, ela não tem vínculo com o financiamento imobiliário, ela não é uma mutuária, né? Ela, ele. E aí eu consigo, através da posse que essa pessoa tinha em um contrato de gaveta, um justo título qualquer, eu consigo fazer com que ela entre de novo no imóvel. Eu falo que é o usucapião publiciano, né? Porque as teses, os requisitos é do usucapião, né? Mas é uma ação complexa e só dá para a gente usar nesses casos quando quem perdeu a posse é um terceiro realmente ao financiamento imobiliário. Porque se ele for parte do financiamento imobiliário, já não dá. Aí a estratégia é a contestação, o agravo de instrumento, talvez uma ação de exigir contas para a gente tentar travar um pouquinho e tentar forçar um acordo, que é difícil, né? É difícil. Não, e eu falei que eles não se, é um casal e eles não se esforçaram nada, assim, tipo, eu tava fazendo tudo que eu podia para tentar resolver ou amenizar a situação, porque às vezes a gente não consegue resolver, mas ameniza por um período, pelo menos até a pessoa, né, conseguir entrar num fluxo assim e poder resolver. Mas eles estavam assim, ó, tipo, super de boa, e eu lá perdendo sono, apavorada, com taquicardia, e eu sei que eles assim, bem tranquilos. E aí eu entendi, eles vão acabar perdendo esse imóvel mesmo, porque eu tentei, porque é um apartamento em um box. Quando estava só na parte da execução da cota condominial, eu tentei oferecer o box. E eles ficavam com o apartamento, a gente dava o box como para negociar, né? O condomínio ficaria com o box, ainda sobraria um valor, porque ele era avaliado, um valor maior do que a dívida. Mas eu não conseguia avançar nesse sentido, assim, porque daí o condomínio poderia ficar, alugaria, porque são várias torres, então com certeza ia ter alguém para alugar aquele box, né? E seria até uma receita para o condomínio, uma receita a mais, mas não conseguia levar para esse lado, infelizmente, assim. Sabe, doutora, a gente precisa, por isso eu falo, a gente precisa blindar a mente, né? Eu aqui há 15 dias atrás eu tive um infarto. Eu fiquei na UTI 2, 3 dias, depois fui pro quarto, agora tô bem, tô me recuperando. Mas por quê? Porque o advogado igual a gente, que é do bem, a gente se preocupa, a gente não dorme, a gente fica chateado, fica nervoso, fica ansioso. E a gente precisa se controlar, porque é o que a doutora falou. Muitas vezes o cliente não tá nem aí, a gente tá com uma preocupação maior que do cliente, por causa do cliente, por causa do nosso nome. É complicado. A gente precisa se controlar. Hoje em dia o mundo mudou muito, né? As informações muito rápidas. O próprio YouTube, eu falo, É sempre tudo muito é dinâmico, dinâmico. né? O YouTube mesmo, que sempre foi tão gostoso, o YouTube, tanta propaganda, né? Você tá escutando uma música, aquela propaganda, propaganda. As coisas mudaram, né? E a gente precisa saber levar as coisas de forma mais leve, senão a gente fica doente mesmo, fica. Porque você vê, o cliente às vezes nem está preocupado, às vezes não fornece provas, não fornece documentos. A gente quer fazer um trabalho de excelência e o próprio cliente não nos ajuda. Ele acha que é obrigação sua correr atrás das provas. E não é. Quem quer correr atrás das provas é o cliente, né? A gente faz os Sim. fundamentos, né? É complicado, complicado. Né, eu olhei, hoje eu não olhei, mas eu olhei ontem para separar as dúvidas para hoje, e aí eu vi que foi julgado os embargos, eles foram julgados improcedentes, obviamente, né, porque eu não tinha mesmo argumento, foi mais para ganhar tempo. E aí agora, então, ela vai ter que sair desse imóvel, tá? Eles já estão bem cientes que vão ter que acabar entregando, porque não fizeram ação, não fizeram negociação com o condomínio, e agora foi a leilão extrajudicial pela Caixa, né, pelo financiamento.
só queria saber com o senhor como é que fica esse valor que eles pagaram já do financiamento, já que agora finalizou a dívida, né? E tá, vai quitar a parte do condomínio e o valor que efetivamente teria ficar com a caixa, né? E o valor que eles pagaram perde tudo? É, essa situação é muito ruim, porque eu falo que a gente sai pela porta do fundo e sai devendo, né? O brasileiro, muitas vezes ele entrega o carro, quando está devendo o financiamento do veículo, alienação fiduciária, e fala, ah, entreguei o carro, perdi o carro, mas acabou a dívida. Não, depois chega a carta de cobrança, a notificação, né? Então a mesma coisa que acontece com o carro, com a moto, o caminhão, acontece com o imóvel, né? Nesse caso, olha que situação chata. Perdeu, tá perdendo, vai perder provavelmente a posse, não a propriedade, a posse em si. E vai ficar devendo, porque se tiver algum saldo devedor, um saldo residual, vai ter que pagar. Porque o leilão em si, a asta pública, se não quitou completamente o valor, tem um saldo a pagar ainda, né? E normalmente tem, na maioria das vezes tem. Então, além de perder o imóvel, ainda fica devendo sim, para o banco, tem casos que fica devendo aí, condomínio para o prédio, né? Então, acontece sim, corre o risco de aparecer uma ação de cobrança, de execução ainda do saldo devedor, né? Saldo residual. Mas se a Caixa disse assim, ó, a dívida está quitada e sem informar que existe saldo devedor, aí vai ficar uma incógnita. Ela pode a qualquer momento achar, ficou um saldo devedor, mas não informou nessa manifestação dela? Pode acontecer isso? Ou ela já deveria ter informado nessa última petição, dizendo, ah, a dívida está quitada em razão da consolidação, mas existe um saldo devedor no valor X? O certo, né, é o banco sempre ser didático, mas no Brasil as coisas não são, né? Normalmente o banco não fala nada, porque é um outro setor, e aí depois aparece o Kinder Ovo, a surpresinha, né? Porque aparece uma Pode aparecer, notificação, então. pode aparecer. Isso é que nem o Poder Judiciário, né? Os despachos são tão confusos, né? A gente lê, às vezes não entende nada, a gente que é da área, tudo poderia ter uma regra, né? Letra de médico, ser uma letra legível. Mas não, parece que complicam as coisas. E os bancos complicam também, porque eles não informam o saldo devedor. É complicado. Por isso muita gente faz, se antecipando a isso, se eles quiserem fazer pela doutora, pode fazer uma ação de exigir contas, né? Para verificar se ficou algum saldo devedor. A ação de exigir contas, que é a antiga prestação de contas, de procedimento especial, né? Essa ação é interessante, exigir contas, porque em alguns casos você consegue propor um acordo, alguma coisa. É difícil, mas às vezes você consegue fazer um milagre, né? Surge um acordo quando a gente nunca esperava que iria sair, né? Chegou a ver pela TV, aqui no Rio Grande do Sul veio um Eu temporal, tremou tudo vi, por gente. verdade. Foi bem complicado. E aí, só, dois condomínios, né, lindeiros, e tinha um muro entre eles. Só que é numa descida. Então, um condomínio ficava na parte de cima e o condomínio mais um pouquinho mais abaixo. E entre eles tinha um muro, tá? Um muro de tijolinho até uma metade e depois era uma grade, tá? Com a função da chuva e tudo, teve raio, trovão, essas coisas, veio abaixo aquele murinho, né, de tijolinho, aí foi abaixo o muro e a grade, tá? Acionamos o seguro, tudo, foi negado, o seguro, porque já era um muro de muitos anos, tá? E eles consideraram como foi caso fortuito e força maior, né, então o seguro não cobriu. Não conseguimos, foi negado. Entramos com a defesa, né, da negativa e não avançamos. Aí o que aconteceu? O condomínio mais alto disse: não, vamos fazer um muro. Como tinha um murinho de até uma metade, 50%, digamos, e depois era grade, vamos fazer novamente esse, ou fazer um todo de muro para ficar. Ou todo de tijolo, né, sem a parte da grade para ficar mais resistente. E resolvemos a situação. O meu cliente era o vizinho de baixo. Só que o vizinho de baixo, que era o meu cliente, tá. A gente fez reunião entre os condomínios, o de cima, né, o mais acima, propôs de fazer um acordo, eles pagavam 50% da obra. Foi arquiteto, foi engenheiro, a gente fez projeto, tudo ok. Na hora de pagar, ó, deu tanto, vamos fazer, fizemos assembleia,
quem tinha a culpa era o condomínio que era mais acima. Inflamou demais. E aí tudo que estava fluindo foi por água abaixo, literalmente. E não conseguimos avançar. Então agora tá o muro com um baita do buraco, os dois condomínios com um buraco no meio, porque não se consegue chegar num consenso com o prédio de baixo, que quer que o prédio mais acima arque com 100% do valor da obra, porque ele está no terreno mais acima. Tá? Então, se eu fui tanta. Agora eu já nem estou mais com esses clientes, assim, tipo, demitir, não aguentava mais. Porque tava tudo pulindo e uma condômina botou tudo por água abaixo, assim, porque ela tinha uma rixa com uma vizinha do lado. Nem era envolvendo o condomínio, mas informou os demais nessa questão. E aí todo mundo achou que era melhor não pagar, pagar zero do que pagar 50% da obra. E aí agora, até então, porque eu passo lá às vezes, até agora tá lá seguro. Tá? Então a dúvida realmente, quem seria a responsabilidade? Seria 50%? Eu entendi que seria 50%, É, as né? seguradoras, Porque era elas são empresa. terríveis, né? Igual plano de saúde. Quando a gente precisa, eles arrumam um motivo para não pagar. É, a Porto Seguro, ela tem um departamento, um andar inteiro, só para criar estratégias para pegar alguma coisa no ar, no caso de roubo, furto de veículo, para achar algum detalhe muito importante para justificar e não pagar a indenização. É complicado, hein? É complicado. É, nesse caso, eu brigaria para tentar receber o seguro na integralidade. É uma ação que a doutora pode fazer. É a ação de obrigação de fazer, informando. O nome da ação é ação de obrigação de fazer, acumulada com perdas e danos. Ação de obrigação de fazer, acumulada com perdas e danos. E a tese, qual que é? A tese é o induzimento ao erro, porque a seguradora está entrando em questões, alegações que estão induzindo a parte ao erro, para não pagar. Não, caso fortuito, força maior, a responsabilidade de um, de outro, não. Tem que pagar, né? Ou tem que provar o que está falando. Então. Essa ação seria interessante porque normalmente as seguradoras elas fazem acordo, né? Elas fazem isso, nega via requerimento administrativo. Quando entra com uma ação, normalmente elas fazem acordo porque sabem que vai ou perder ou vai gerar uma mancha, né? Uma mancha na imagem da seguradora. Então eu faria, doutora, eu tentaria. Essa ação de obrigação de fazer com perdas e danos de seguro é uma ação que custa em média de 12 até 15 mil reais, viu? O cliente tem que saber disso também. É de 12 até 15 mil reais. O valor de honorários que a doutora pode cobrar. Porque é uma ação complexa, muita gente não faz ou faz errado. Então, como a doutora sabe da ação, sabe da tese, que é a tese do induzimento ao erro, a doutora pode sim tentar trabalhar nesses honorários, né, o valor de mercado. E é uma ação que tem chance de sucesso, sim. Até em tutela antecipada, viu? É interessante. Eu faria, eu faria. Faria pedir tutela antecipada e preliminar, pré-questiona. Abre um preliminar antes dos fatos, faz um tópico assim, do pré-questionamento, que a situação é uma afronta à dignidade da pessoa humana, à segurança jurídica do contrato. Então, diante disso, caso a ação seja improcedente, fica pré-questionado desde já, em virtude da afronta à Constituição Federal e afronta à lei federal, fica pré-questionado para efeitos de recursos especiais, extraordinário e especial, ao Superior Tribunal de Justiça e Supremo. Porque se pega um juiz local, alguma coisa, um ato de corrupção, algo estranho em primeiro grau, a doutora já tem a tese para recorrer em segundo e terceiro. Entendi, perfeito. E é uma Não, ação ótimo. também que, uma dica que eu dou, doutora, pede sempre a audiência de conciliação, e instrução e julgamento, porque às vezes a gente mata ali, viu? Consegue resolver ali. É muita informação, né? Eu falo que a gente tem que amar o direito mesmo, e amar, ser humilde, porque é muita informação. E tem o outro lado, né? Hoje o cliente está mais ansioso, mais agressivo, as pessoas estão, né? Então, além de a gente estudar muito, se atualizar e ter isso, mentoria, se atualizar, a gente tem que aguentar o judiciário, que às vezes é corrupto, às vezes é lento, má vontade. E agora virou a moda dos coaches, né? Que você faz o curso com a fulano, você vai ganhar 100 mil reais em 12 meses. É assustador isso. Eu fico Ai, puto. eu tô com muita raiva disso, sério, eu fico com muita Eu raiva, também fico, doutora. porque eu me mato estudando, já conheci o prof muito antes disso, né? Já acompanhava o senhor, e aí agora essa função de coach, e às vezes eu posso falar por mim, assim, eu já, até pela questão da pandemia, depois que a gente tava tendo pandemia, eu tava com uma ansiedade muito grande, e a gente acaba o quê? Indo pra internet, tinha um pouco de tempo maior pra estudar.
situações e parece que a gente não. Embora a gente não saiba tudo, com certeza, né? Mas parece que a gente tá tão pra trás, assim, eles fazem a gente se sentir tão mal, assim, parece que a gente é um péssimo profissional, E sabe? E perdeu, né, aí doutora? foi. Perdeu aquele caráter de aula, né? Aula é aula, prática, teórica, conhecimento. Então, como um professor pode prometer para um aluno? Conhecimento, né? E o aluno vai correr atrás também para até saber mais que o professor. Agora, hoje não, hoje é desleal. Prometem dinheiro, você vai ganhar 100 mil reais em 12 meses, você vai ter sucesso, os grandes honorários de advocacia. Aí você vai ver, é juiz ou juíza? Nem advogado é, né? Você vai ver cartorário. Ou seja, cartorário no interior, se fosse tão bom assim, a primeira coisa que ia fazer é pedir exoneração para advogar. Porque se garante tanto, se sabe ensinar os outros a fazer ganhar dinheiro, então por que não ganha ele, né? É, isso aí é que nem o cliente que eu falei, que falou que ia fazer a macumba. Faz para ele melhorar de vida, não para prejudicar os outros, né? E esses coaches, eles iam fazer o quê? Já que é tão bom assim, ganhar dinheiro tão fácil na advocacia, vira no mínimo advogado, advogada, né? É assustador. É juiz, é corretor que quer ensinar o advogado a ganhar dinheiro, é mais cartorário, juiz, é assustador. Aí você vai ver o cartório desse juiz, juíza, tá abandonado. É 3 meses para decidir qualquer coisa, para sair um despacho. Por quê? Fica vendendo curso, né? O CNJ deveria pegar no pé. As pessoas iam fazer denúncia. E a doutora me conhece, porque a doutora me acompanha já há muitos anos, né? É, eu ensino com amor, não prometo dinheiro. E eu tenho um trabalho já de mais de 15 anos, né, dando aula na TV Justiça. Essas pessoas aparecem do nada, se titulam especialistas, os melhores, os maiores, e vende o um curso caro, não ensina nada, ensina errado. A gente vê uns groselhas que eu fico assustado. Olha, você só aprende cinco espécies, tá bom de usar o capião. Tem 36, como que cinco espécies tá bom? Ó, usa o capião, é a última alternativa, viu? É a última alternativa, tá? Não é a última alternativa, é a primeira, porque se você consegue fazer o uso capião porque seu cliente tem essa opção, você vai nela porque você vai ganhar, vai resolver. Para que você vai tentar outras fazer e perder dinheiro? E outra coisa, se você perder uma ou duas ações, não vai esperar você fazer os capelões, já vai para outro advogado ou advogada, né? Você perdeu tanto Com para chegar. certeza. É assustador. É, mas eles fazem, eles mexem muito com o emocional da gente, Mexe, né? mexe. Então a gente tem que cuidar muito quem a gente segue hoje em dia, porque senão a gente fica com essa sensação assim, ó, da gente ser um profissional ruim, como eu É, tava me dizendo, é. falando por mim, sabe? Eu sempre tento fazer o máximo pelos meus clientes, assim, e aí começa a assistir a cara, a gente vai buscando dicas, às vezes a gente, como ele disse, às vezes a gente fica perdido, a gente precisa uma luz, assim, né? Porque a gente não sabe tudo, por mais que a gente estude. E aí eu fico falando como se fosse uma coisa tão simples. E aí a gente que tá no dia a dia, o que que tá assim? Ah, agora querem levar tudo pro extrajudicial, como se o judiciário não prestasse mais pra nada, sabe? E aí as pessoas vêm também, os clientes, assimilam essas informações, aí eles já chegam no escritório com toda essa ideia, até a gente desconstruir, explicar e tudo, É ver que para difícil. aquele caso dele não pode, não entra nos requisitos, não serve, ou melhor seria. Ah, nossa, é muito complicado, é um desfavor que eles fazem, na verdade, É né? verdade. A doutora que me conhece já acompanha as minhas aulas. Eu sou do bem, sou da paz. Se for para falar alguma coisa construtiva, mas é uma situação que eu falo muito porque me incomoda também. É o que a doutora falou. O cliente já vem com vícios por ter escutado um boato desse. Ah, tudo resolve no cartório. Mentira. Poxa, o cartório, se você conseguir de 100 usucapiões, você resolver um, é muito, porque de 98 vai ser judicial. E os dois que sobraram é reurb, né? Que é mais fácil você fazer reurb do que usucapião extrajudicial. Então é assustador, né? É assustador. E a maioria, você vai ver, não é só advogado, é servidor público. Eles prometem uma coisa que eles não fazem. Se você procurar no nome deles, ações, você não acha. Acha ação de outros ramos, às vezes previdenciário, trabalhista, criminal. É triste falar, mas é uma realidade. São estelionatários do mundo moderno, né? São estelionatários. E faz mal para muita gente. E não é uma aula, né? É o show do milhão, né? É aquele show, parece que é o programa do Silvio Santos. Eu recebo muitas mensagens, às vezes da pós que eu coordeno, eu falo, professor Júlio, aquele fulano dá aula aí? Eu falo, não. Né? Ah, tá, porque senão eu não ia fazer, porque eu não desce. Não desce porque eu já fiz um Não curso. desce, É, é não bem desce, isso. não desce. É insuportável. Ai, tá. Vamos lá pra vida, pra gente, pra mim não, né, também não lhe atrasar. Ó, uma outra situação. Minha cliente, contrato de aluguel, tá? Fez um contrato de aluguel, o locador, um anjo que caiu do céu, resolveu vender esse apartamento para ela. Então, as parcelas que ela pagava como aluguel, ela começou, transformou em parcelas de compra e venda.
existiu um contrato de locação e chegaram à conclusão de fazer compra e venda, né? Começa de compra e venda. Fiz a promessa e eles nunca assinaram. Em 2021, já estamos em 2023. E eles não assinaram, tá? Mas eu entreguei pra ela o contrato e tudo. Enfim, agora entrou um advogado na jogada. Tá? Pra tentar alterar o valor da parcela. Porque, né, quando era 650, veio a pandemia, chegou 650. E aí, quando eles resolveram, vamos mesmo fazer a compra e venda, ela disse, o máximo que eu consigo pagar de parcela seria R$ 800. E ficou esses 800, ad eterno. Agora, como entrou esse advogado na jogada, ele quis atualizar, tá? Ele, então, vamos agora ficar, e a gente conseguiu fazer um acordo, tá? Para continuar essa compra e venda, vamos fazer uma atualização. Tudo que ela pagou até agora, julho de 2023, vai ficar como se fosse uma entrada, tá? Aí ele queria reajustar a parcela de 800 para 1.000, o que é justo, porque estava, né, desatualizada. Mesmo se a gente vai fazer pelo cálculo, ia dar um pouquinho mais de 1.000, então fizemos 1.000 fechado, tá? 15 parcelas de R$ 1.000, porque ela tentou financiamento, não conseguiu, a função deve ser personal, né? Teve a questão da pandemia, ela se endividou, então ela não conseguiu um financiamento. Aí eu consegui que ela começasse a pagar essas parcelas de R$ 1.000 a partir de janeiro de 2024. Então ela tem mais esse tempo aqui até o final do ano para conseguir tentar um novo financiamento. Mais esses 15 meses de R$ 1.000 para, se não der o financiamento, dar mais um tempo, tentar aumentar a score, todas essas questões. A minha dúvida é, e se o proprietário morrer, porque não tem nada assinado? Né? É tudo, agora entrou advogado, mas a gente só está conversando, né? A gente não tem nada assinado. Se o proprietário morrer, como é que fica essa questão da compra e venda? Porque é um contrato verbal, é um contrato verbal. Eu tento conversar com ele e deixar registrado o máximo que eu posso, né? Sobre essa questão da compra e venda, dessa alteração, né? Mas se ele morrer, como é que vai ficar? Porque aí tem filhos. Né? Será que esses filhos poderiam pedir uma anulação desse contrato verbal? Tá? E como que eu poderia proteger a minha cliente, né, nessa situação? Assim, qual o melhor caminho, digamos? Né? Entendi. Tem os dois lados da moeda, né? Vamos fazer o advogado do diabo primeiro. O advogado do diabo aqui, o que ele poderia fazer? Faleceu, então eu quero uma nulidade, porque foi uma simulação, né? Tentar levar por esse lado. E a ação de nulidade, ela é perigosa, porque o nome da ação correta é ação declaratória de nulidade, ela é perigosa porque não tem prescrição. Então seria uma ação que poderia ser feita com a tese de simulação. Outra coisa seria a ação de rescisão de contrato. Poderia fazer uma ação de rescisão de contrato, informando que houve a vontade de comprar, mas nunca pagou. Então poderia trabalhar com a rescisão de contrato também. Então, fazendo o advogado do diabo, essas duas ações seriam as ações que poderiam ser utilizadas, uma ou a outra. A rescisão seria uma ação até mais fácil de ter sucesso. Do lado de cá, o que a gente pode fazer? Se possível, formalizar, porque uma formalização bem feita nos dá a possibilidade de fazer a adjudicação compulsória. Ou a ação de adjudicação compulsória, onde a gente vai buscar que o Poder Judiciário expressa, né, a carta de adjudicação, ou a adjudicação compulsória extrajudicial, que agora é permitido, está meio confuso ainda, mas é permitido. Ou melhor de tudo, né? Se esse nosso cliente do lado de cá que tem a posse durante muitos anos, propôs uma ação de usucapião. Só que nessa ação de usucapião, cria uma preliminar dizendo que houve inicialmente uma situação de locação, mas logo depois deixou de existir. Então a posse, ela é qualificada para efeito de usucapião, porque a relação locatícia deixou em pouco tempo de existir e se tornou uma relação de compra e venda, né? De compromisso, promessa. Então, seria até mais inteligente, porque fazendo o usucapião, daria para trabalhar com o enunciado 492, que é aquele enunciado que diz que a posse
enunciado 492 da 5ª Jornada de Direito Civil. É o enunciado que diz que a posse é um direito totalmente sui generis em relação a outros direitos. E nessa mesma ação de uso capião, daria para trabalhar com a súmula 237. Súmula 237 do Supremo, por quê? Porque o uso capião poderia ser arguido em matéria de defesa. Então a gente conseguiria proteger o nosso cliente criando um escudo protetor, um guarda-chuva, né, dessa chuva que possa vir. Já dá para divulgar para os dois lados, hein? É, você vê como é interessante, né? O lado de cá tem ações perigosas, que podem atrapalhar muito aqui. Mas o lado de cá, se levar essa questão do uso capião, também fica difícil de tirar, fica difícil de conseguir alguma coisa, né? Eu atendi uma aluna e um aluno, um casal que os dois são advogados. E eles estavam falando isso para mim: professor Júlio, nós atendemos um cliente, a gente não cobra consulta. E o cliente ficou 3 horas. Ele ficou falando, a gente achou que era direito médico, porque ele ficou falando do dedo. Depois ele ficou falando do imóvel, a gente achou que era direito imobiliário. Depois ele foi falar de trabalhista. Chegou uma hora que eu olhei para minha esposa e falei: eu não estou mais aguentando. A gente vai falar: chega, pode ir embora, porque a gente não aguenta mais. Então precisa tomar cuidado, né? Senão a gente sofre, né? Na verdade, ou se teria uma outra opção. Na verdade, seria a ação de obrigação de fazer, né? Vamos tirar esse declaratório, porque a nomenclatura da ação, o correto é a ação de obrigação de fazer. Declaratória seria a ação de uso capião. Então, a ação declaratória de uso capião, ação declaratória de retificações para o público, ação declaratória de sócio-afetividade, que é aquela ação, né, que a gente cuida de uma criança como se fosse filho. Nesse caso, seria o quê? A ação ordinária de obrigação de fazer ou ação de obrigação de fazer. Essa ação de obrigação de fazer, a doutora pode acumular perdas e danos, pode sim, e pode pedir uma multa, né? Uma multa diária. O judiciário pode. Já pediu? Uhum. Legal. O judiciário, pena que o judiciário ele acaba limitando, né? Até 10 mil, 20 mil. Limitou? Limitou, né? É fogo. Mas podemos pedir. É ação adequada, é ação sim. E o que a doutora pode fazer também? Já distribuiu a ação? Não,
já vai distribuir, mas não foi citado ainda o condomínio. E, inclusive, antes de ontem ele me ligou que chegou uma multa da. Uma multa não. Uma notificação da prefeitura em razão, porque ele fez denúncia na prefeitura, fez denúncia por tudo até chegar em mim. E agora chegou a notificação da prefeitura, porque eles fizeram uma vistoria e constataram que realmente tá, tem obra irregular. Ah, entendi. Doutora, será que a doutora poderia ter feito antes da ação algumas notificações extrajudiciais, alguma coisa assim? Mas você não fez, não perdeu nada também. Ele já tinha feito. Ele fez. Já fez? É. Já fez. Agora, o sistema do TJ está permitindo fazer um cadastro para pedir uma audiência de conciliação. O que a doutora acha? Acha que seria possível acordo ou não? Eles não estão nem aí. Não, justamente pela questão dos danos morais ali. Ah, né? Tá. Mesmo barco. Mas a doutora tá de parabéns, viu? A doutora é inteligente, estudiosa, arrasou, acertou a ação, certa, correta, acertou, parabéns. Ganhou a estrelinha do Kiko, né? Eu sempre brinco assim com os alunos, né? Parabéns. Mandou bem, viu? Mandou bem. A estratégia perfeita, a ação perfeita, a tese perfeita. Fez o que tinha que fazer. Bem feito. Parabéns, viu? É verdade, é verdade. Profe, dá tempo de eu falar mais um? Claro que dá, claro, eu tô aqui pra te ajudar. Então, uma outra situação agora. Tá, essa aí, entendi, ok. Uma outra situação, uma compra e venda, tá? Meu cliente chegou até mim porque brigou com o corretor de imóveis. Tá? Aí, seria um financiamento pela Caixa Federal. O que aconteceu? Agora eu não sei como é que tá, mas tipo, há um mês atrás, os financiamentos estavam um pouquinho travados, por questão do orçamento, tá, né? Teve essa função de troca de governo, então a Caixa deu uma travada na liberação dele. Na liberação. Isso. Né? Agora eu não sei como é que tá, mas um mês atrás, mais ou menos, estava trancado. E só que ela assinou o contrato em maio, e ela me procurou em julho, né? Início de julho. Então, já estava findando aquele prazo, né, dos 60 dias para ela conseguir o financiamento e finalizar o contrato. Senão, tinha uma multa que daria em torno de uns 15 mil reais a mais. Tá? Então, assim, como estava trancado, e aí eu conversei com o corretor de imóveis, porque eles já não estavam mais se falando, eu fiz toda uma intermediação, e eu comecei a conversar com ele me atendia, me explicou a situação, ok. Aí, ele disse, olha, tem alguns na frente dela, eu não sei se vai dar tempo, que seria até dia 12 de julho, não sei se vai dar tempo do dela. Como eles têm um bom poder aquisitivo, eu conversei e disse, ah, vamos, quem sabe, recursos próprios. Aí resolveram fazer recursos próprios, a gente cancelou o pedido da Caixa Federal do financiamento, aí seria a vendedora era Cirela, que teve esse apartamento como uma dação, né? Recebeu como pagamento de uma outra negociação, então a Cirela era o vendedor. E aí, o que, que a minha dúvida é? Porque quando eu faço compra e venda, tem a questão da gente pegar a matrícula, a primeira coisa, buscar certidões. Faz o due diligence, né? Fez o due diligence direitinho, né? Quando eu comecei a conversar e fomos para recursos próprios, ela pagou, a Cirela me disse, eu vou emitir um boleto, ela paga o boleto, agendamos para assinar. Aí perguntaram se eu tinha um tabelionato de preferência, eu já tenho um que eu já conheço mais ou menos como é que funciona, então é mais tranquilo. Aí indiquei, aí teve uma briga interna entre corretores, aí foi toda uma função, mas o que, que me assustou mais, que é o que a minha dúvida para o senhor. Que eu descobri que a gente já estava, e para agendar um tabelionato, a escritura, tem que pagar o ITBI. Quando a gente foi pagar, ela pagou os recursos próprios, foi para agendamento, saiu a guia do ITBI, e aí quando saiu a guia do ITBI, que eu descobri
tinha matrícula e que não tinha nenhuma certidão. Quase me deu um infarto. Novamente. E aí, como assim? Não, não tem. Aí eles, não, a gente só vê depois da guia do ITB paga que a gente busca a matrícula atualizada e as certidões. Só que na escritura tem uma frase que diz assim, ó, que mesmo advertido das consequências legais, desistem os contratantes das demais certidões não apresentadas neste ato, isentando este tabelionato, seu delegatário, de quaisquer responsabilidades cíveis e criminais. E aí eu tenho muito medo dessa frase, porque eles não tiravam os certidões. Quando a gente estava lá para assinar, praticamente já estava até pago a guia do ITBI, que foi se descobrir que não tinha nenhuma certidão. Inclusive, era um apartamento, não tinha nem a negativa do condomínio. Nossa senhora. Então, ou seja, não tinha nem matrícula. O condomínio não tinha nem matrícula. Não tinha nada. Nada. Incorporação. É um prédio irregular. E chocada de uma Cirela, uma construtora enorme, né? Já de anos de mercado, sendo intermediada a negociação por um corretor de imóveis e não ter essa documentação. Aí eu fui pedir, quem estava me atendendo da Cirela, tanto que passou de um corretor para outro, porque ele ficou bravo, porque eu pedi as certidões, eu disse, mas como eu não vou assinar? Eu vou dizer, a gente não vai agendar a assinatura antes de eu ver essas certidões. Porque vai que tem algum problema, eles insistindo, não tem como se eu... Levando para o lado que eu estava desconfiando deles. Mas eu não estava desconfiando. É uma prática? Uma não. prática. É verdade. Que horror. Meu Deus. E pior que você vê, uma situação dessa é terrível, né? Porque o único meio que você consegue dolarizar um imóvel desse é o usucapião. E aí vai ter que usar o quê? O usucapião de vício registral. O nome dele é assim, ação declaratória de usucapião de vício registral. Você vai ter que juntar as notas devolutivas do cartório, um e-mail que o cartório falou, ó, não tem nada aqui, para conseguir fazer uma matrícula própria, nem que seja do apartamento mesmo. Que horror, hein? Que horror. Meu Deus. Construtora grande, que nem disse a Cirela, né? Eu não imaginei que eles faziam isso, porque geralmente eu faço compra e venda entre particulares. Essa foi a primeira, como eu, agora que eu tô me aprofundando de clientes mais do imobiliário, né? Então, foi a primeira vez que eu trabalhei com a Cirela, assim, como sendo o vendedor, né? E eu fiquei muito chocada, assim, de ver, tipo, às vezes eu me acho tão detalhista nas coisas. E aí as pessoas fazem tudo assim, ela louca. Não, faz sim, faz sim. Mas paga aqui quando mas, eu doutora, o fórum mesmo, né? É um relaxo. Os despachos confusos, a gente não entende nada. Nem o leigo entende, nem a gente, que é técnico, né? Ou seja, o Brasil precisa passar por uma reforma de educação, eu falo, né? Porque, eu sou médico, eu faço a letra feia. Não, você é médico, tem que fazer a letra bonita para não comprar o remédio errado, né? Vai fazer um despacho? Faz um despacho didático para ajudar, né, o povo brasileiro, os advogados. Tá tudo invertido, né? O mundo mudou muito. Tem muita coisa boa, a tecnologia, mas tá muita coisa invertida, né? É o que a gente tava falando, as pessoas dão valor pra uma pessoa que nem advogado é e quer ensinar sem ganhar dinheiro. Olha o nível que tá a cabeça das pessoas. As pessoas são fracas, né? Que nesse caso, poxa, faz um serviço direito, já informa, né? Não, fez gastar dinheiro. Aí você pega um cliente desconfiado, chato, o que que ele vai fazer? Falar, a doutora que errou. E não foi, a doutora não tem culpa nenhuma, né? Por isso, às vezes é melhor, às vezes a gente quer ser todo certinho, às vezes é melhor fazer um usucapião e tirar o imóvel, deixa do lado de fora do inventário, porque o inventário fica menos oneroso e a gente resolve. Porque às vezes a gente quer fazer tudo certinho, quer colocar um imóvel irregular dentro do inventário, deixa mais oneroso e não resolve nada, né? Sim, é verdade. E aí eu faço uma regularização à parte. À parte. Faz um inventário, com casos assim, a gente faz um inventário com os imóveis regularizados, que estavam no nome do falecido, a falecida. E o imóvel, ou os imóveis irregulares, faz a parte do usucapião, REURB. Por quê? Porque muito menos oneroso, deixa do inventário ficar mais caro, mais oneroso, e você acaba resolvendo. Porque o inventário por si só não regulariza nada, né? Se o imóvel está irregular, não estava no nome do falecido e falecida, não é o inventário que vai regularizar, né? Sim, tá. Ai, perfeito, prof. Claro. Ah, você tá congelado. Agora voltou, agora voltou. Claro, fica à vontade, tá, viu? Boa. Assim, ó, prof. Seria uma compra e venda entre particulares, tá? Também com financiamento. E aí chegou na fase de fazer a avaliação do imóvel.
negativa lá de quem foi fazer a avaliação para o financiamento foi essa, porque eles entenderam que deveria ser registrado na matrícula a servidão de passagem para acesso ao edifício garagem, que é o edifício dos fundos, né? E até a verbação, eles falaram que até a verbação eles iriam manter essa negativa e a garantia, né? A negativa de garantia, que eu entendi que como é financiamento, a garantia seria dada como alienação fiduciária, né? Alienação fiduciária. Seria, então, seria garantia, né? É. Tá. Pois há indício de invasão do lote lindeiro. Nossa. E aí, só fazendo essa verbação, não vai regularizar o imóvel, né? Não eu vai. Tem que fazer todo um memorial descritivo para ver se realmente não invadiu o lote lindeiro, seria isso? Quando o cliente ele quer recuperar um imóvel invadido, o que, que a gente tem que analisar? O que, que ele tem? Ele tem registro? Porque se ele tiver registro, seja pessoa física ou jurídica, se tem incorporação do condomínio, é sinal que ele tem registro. Aí o que a gente pode fazer para o nosso cliente? Fazer a reivindicatória, que é uma ação rápida, boa, reivindicatória, ação reivindicatória. Quando o cliente compra no leilão, adquiridos da caixa, emissão da posse, porque ele, com base no registro, ele quer ter a posse pela primeira vez. Tem aquela ação de resgate, né? Ação de resgate, eu vendo algo para a doutora e a doutora não transfere o condomínio, água, luz, começa a sujar meu nome, então eu ingresso com uma ação de resgate para ter o imóvel de volta, eu quero desistir do negócio. Todas essas ações são petitórias. Agora, quando o nosso cliente não tem registro, de forma nenhuma, aí tem que trabalhar com as possessórias, que são traiçoeiras, perigosas, reintegração de posse, manutenção, a ação de interdito proibitório, né? Que, inclusive, a gente aprende errado na graduação, né, doutora? Porque o que a gente aprende na graduação? Ó, invadiu... É reintegração. E não é, né? Reintegração. Se o nosso cliente tem registro... É reintegração. Os nossos colegas, a maioria erram, porque aprendem na graduação errado, né? E é reivindicatória se o cliente tem registro, porque a ação possessória é traiçoeira, é demorada. Uma ação possessória dura 5 anos, dependendo do cartório. E é traiçoeira, né? Se você não provar o 561 no Código Civil, você perde, né? Verdade. Ai, prof, legal. Agora eu só vou lhe contar uma questãozinha pra gente encerrar aqui, que eu já vi que é uma hora, né? O primeiro caso que ele trouxe, né, foi a questão envolvendo o leilão. Tá. Mas eu já tive agora meu segundo caso de leilão e eu consegui uma liminar pra suspender o leilão. Você usou o quê? Né? Qual tese a doutora usou? Preço vil, defasagem? Não. Eu usei 7 cláusulas do contrato. Legal. Né, e falei que o edital não tinha. Tinha desrespeitado os 3 dias ali e ser distribuído num. Não foi. O edital não respeitou a regra dos 5 dias, né? No contrato estava 3. Então, tá. Não, claro, melhor ainda. Contrato. E aí fui nessa tese em que ele. E no próprio contrato falava da intimação pessoal. Então eu bati nisso, que não houve intimação pessoal, e não houve mesmo, porque ele aconteceu, quando o cliente me procurou, já estava indo a leilão, eu entrei no site e não estava lá o leilão. E aí eu fiz contato com o site, que é a Sold, não sei se o senhor conhece, a Sold Leilões de São Paulo. E aí realmente era dia 26, tipo, faltava uma semana para o leilão, e ele não constava lá. Só que depois que eu fiz o contato, eles colocaram no site. Colocaram. E aí eu me senti muito culpada, porque, né, não estava lá. Mas se eu não tivesse entrado em contato com eles, como é que eu ia saber? Né? Você tinha que fazer esse contato, não tinha jeito, né? Não tinha como fugir. Aí eu fiquei me sentindo muito culpada, mas enfim, consegui a liminar, mas eu também fui fazendo por exclusão. Daquelas 11, né, 11 teses que o senhor explica aí nas aulas. E aí vi que para mim servia naquele caso a falta de intimação pessoal. E conseguiria eliminar o definido. Dia 26 agora, de julho, dia 26 e 27. E aí consegui, agora tá cancelado. Claro que vai em leilão, né? Mas foi uma vitória, uma vitória difícil, né? Usou a tese certinho, legal. Ele está realmente devendo. Eu posso depositar um valor, consignar lá no depósito jurídico.
Pode sim, pode e deve, viu, doutora? Porque parece que não, às vezes, ah, não vai dar acordo nunca. Chega lá, dá acordo. A gente não sabe o que passa na cabeça do ser humano, né? Vale a pena sim, claro que vale. É, não, vale a pena sim, com certeza. Doutora, faz a pós, tira tempinho, entra lá no site www.portaleso.com.br, faz os cursos gratuitos, todos homologados pelo MEC, estuda que a vida, ela muda, né, como ser humano, como profissional, e a doutora é estudiosa, é do bem, é perfeccionista, então, conte comigo sempre, que precisar, viu? Isso, a tecnologia ajudou muito, né? A Legal, gente né? ter esse contato aqui. Ah, É, muito fico muito bacana. feliz. Obrigado Você é por uma tudo. pessoa Ganhei um muito amigo, boa. viu? Ganhei um amigo, tá bom? Ai, muito obrigada. E, senhor, essas aulas são maravilhosas e eu aprendo muito, assim, pelos vídeos do YouTube, aprendo pelas mentorias que o senhor, né, vai disponibilizando os videozinhos ali. Às vezes encaixa muito no, nos casos da gente, assim, bah, muito bacana o trabalho de vocês. E eu vou fazer a posse, vou Faz sim, deixar que o senhor ainda faz sim. mais um mês. Fica com Deus. Tá bom, professor? Obrigado, Muito viu? obrigada. Sucesso, Tchau, tchau. tá? Precisar, eu tô aqui. Tchau. Tá bom, valeu. Tchau, tchau. Tchau, tchau.